Receba essa rosa e leve adiante o meu amor. Pare um segundo, porque esta mensagem é para você. Imagine que agora Jesus está te entregando uma rosa. Sabe o que isso significa? É o próprio Cristo dizendo: eu te amo e te escolhi. Essa rosa é um símbolo do cuidado, do perdão e da paz que Ele quer trazer para a sua vida. Compartilhe essa mensagem com alguém especial e juntos vamos espalhar o amor dele. Cada pétala representa um momento em que Ele esteve ao seu lado, mesmo que você não tenha percebido. É a prova de que, mesmo nas horas difíceis, Ele nunca te abandonou. Jesus está te chamando para sentir esse amor mais de perto, para confiar que Ele já está